back in ETV. Yes! Sejam bem-vindos a mais um Balcone TV, Made in Brasil, que é uma coisa louca. Todo mundo tá ligado que é uma coisa louca, né, mano? Você tá ligado que é uma coisa louca também, não tá? É, com certeza, que é loucura total. Loucura, loucura, e aí é, papito. Então, cara, estamos aqui hoje com... Jefferson Gouveia. É, Jefferson, o que você vai mandar pra gente? Você tá tão aí reprimido aí no canto. Não se reprima, meu brother. Não. Eu fico tímido assim mesmo. Vou mandar uma música que chama-se Amor, Vício Químico, uma composição minha. O tóxico do amor. Let's go, let's go, let's go, man. Amor que vem à tona pelo ar. Amor de bicho é para se render. Amor de pai e mãe é singular. Amor que é quente eu guardo pra fazer. O amor do poeta é a palavra. O amor da modelo é a capa. O amor do vestido é o corpo. O amor da cova é o morto. Amor que é relativo sem querer. Pode ser um artifício da dor. Pode ser que ele golpeie por querer. Mas também quando golpeia é só amor. Amor, espírito e físico. Amor, vício químico. Amor, espírito e físico. Amor, vício químico. Amor que vem à tona pelo ar. Amor de bicho é para se render. Amor de pai e mãe é singular. Amor que é quente eu guardo pra fazer. O amor do poeta é a palavra. O amor da modelo é a capa. O amor do vestido é o corpo. O amor da cova é o morto. Amor que é relativo sem querer. Pode ser um artifício da dor. Pode ser que ele golpeie por querer. Mas também quando golpeia é só amor. Amor, espírito e físico. Amor, vício químico. Amor, espírito e físico. Amor, vício químico. Cara, eu fiquei de cara, eu tô usando é tóxico então, porque no final tá parando, como é que é o finalzinho? Repete o finalzinho. Porra, cara. Então quer dizer que o amor do noiado é o crack? Todo mundo tem seu amor. Cara, como é que é esse esquema? De onde veio essa ideia dessa música? Bom, na verdade é um projeto que eu tenho de descrição, né? Eu pego uma palavra e vou tentando destrinchá-la o máximo de sentido possível. Como tem essa música que se chama Amor, Vício Químico, tem uma outra música, uma outra canção que se chama Corpo, que é também com essa ideia de destrinchar a palavra o máximo possível, sabe? Todos os sentidos de amor, assim. Amor também como vício químico também, né? Porque quando a gente está apaixonado, o hipotálamo libera substância que todas as nossas células ficam... Endorfina? Também. Tô entendendo. Mas não é um papo tão assim esotérico. Nem tão científico também. Mas é uma coisa que eu... É um ponto de vista, assim. Isso quer dizer, em palavras miúdas, que é o tóxico do amor, tá ligado? Você tá ligado que é tóxico? Todo mundo tem seu tóxico. O gordão é o tóxico da rosquinha. É o amor, cara. Viva o amor. Balcone TV é amor, cara. Fala um pouco se a gente pode achar sobre alguma coisa na internet, sobre... Nada de tóxico, hein? Nada de tóxico. Eu tenho um canal no Facebook, que é Jefferson Gouveia, muito fácil de achar. No YouTube também, procurando Jefferson Gouveia, fica fácil também. Aí, galera, se você quiser ficar doidão, é só ligar no YouTube e tal. Estamos sempre... Isso acontece aqui no
@balconitv, www.balconitv.com/Belo Horizonte. Minas não tem mar, mas temos música! E um pouco de tóxico também. Nossa, tá foda. Balconitv.